can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. Alô, alô. Bem, este sítio não é o melhor, mas eu estou assim um bocadinho baixada. Porque eu queria vos falar um bocadinho sobre o concurso. Portanto, eu acabei por não saltar o concurso. Porque eu na sexta-feira caí no aquecimento, fiquei a agarrar demasiado, depois fiquei sentada. Está aqui a Bia. A Atlanta deu um salto grande, o que é incrível, mas eu não me segurei e acabei por cair. E a realidade é que eu não gosto de me queixar, nem gosto de, ai meu Deus, aleijei-me tanto, felizmente não,
Mas a realidade é que eu estava com o meu colete airbag. Mas, já da última vez que eu tinha caído do Classic, não, da última vez, da vez antes, eu caí e caí com a zona da anca. E na anca o colete já não protege. Ou seja, basicamente foi a força toda na anca, do mesmo lado que eu já me tinha aleijado quando caí do Classic, e portanto foi assim uma dor um bocado aguda e forte, mas fiquei bem, teve inchado, entretanto desinchou, não ficou muito pisado, deve ter ficado por dentro provavelmente. A realidade é que isto já passou uma semana hoje, que vai fazer, e hoje não, ontem, whatever, já passou uma semana, e a realidade é que eu tenho esta zona muito dormente e ainda me custa um bocadinho a mexer. Mas pronto, não há de ser nada de grave, só dorido. Desculpem os meus cães, porque eles gostam de comunicar com os vizinhos. E pronto, é isso. Entretanto, eu estou aqui nos nossos arrumos, que vai ser a nossa casa, próxima casa, mas no entanto, para já nós vivemos na parte de baixo, portanto, cá eu tenho as minhas coisas todas, como podem ver, de concurso. E eu por acaso cheguei a uma conclusão, que é, onde é que eu vou colocar estas coisas todas quando tivermos esta casa pronta? Pois não sei, vou ter que resolver, mas isso é um problema para depois. Provavelmente eu estava a pensar, ficava assim giro, se eu no meu quarto ou no meu escritório fizesse assim um armário de coisas de cavalos. Se calhar era boa ideia. Não sei, tenho que pensar melhor. Mas anyway, também não preciso pensar já. E eu estou aqui porque, pura e simplesmente, eu vim untar os meus cabeções de couro com este óleo que eu já vos falei dele. Ele é incrível. Porque cheira muito bem e porque tem um pincelzinho que é ótimo para untar os bocadinhos todos do couro. E o que aconteceu no concurso foi que o cabeção da Atlanta, como vocês podem ver, rebentou. E portanto não é ótimo. Claro, eu vou ver se dá para arranjar, eu espero que sim, até porque ela já tem aqui o plaquinha com o nome e foi o primeiro cabeção dela de couro. E portanto eu queria ver se dá para aproveitá-lo, ainda assim eu gosto bastante dele, da cor e tudo. Entretanto, eu já cá tinha vindo, já tinha tirado aqui os pelinhos e já tinha untado. Entretanto, eu decidi vir aqui ver outra vez, ver se é preciso untar mais um bocadinho. Porquê? Porque ele partiu porque estava super seco. Porque é daquelas coisas, como está guardado em casa, eu acabo por não untar, porque só unto o material que está no centro hípico. Então, eu lembrei-me de trazer o unto para casa. E, portanto, untar os cabeções de couro. O do Classic, acho que está bom. Ele também é relativamente novo. Portanto, eu já o untei. Acho que não precisa de mais. Agora, o da Atlanta, como é mais antigo, eu acho que vou dar mais uma untadela e deixar secar. E depois coloco os pelinhos nos dois cabeções. Mas pronto, era só para vos dar assim um update daquilo que aconteceu no concurso. Eu não estou triste, não estou desiludida, não estou nada, é o que é, aconteceu. Aprendi que preciso de mais preparação, efetivamente, apesar de eu pensar, a Atlanta sabe bem fazer isto, ela já fez muitos concursos, ela está habituada, e eu também já fiz alguns, mas a realidade é que eu já os fiz há bastante tempo atrás. E apesar de eu só ir concursar 50 cm, pronto, não correu bem, ou não resultou, mas pronto, eu depois aproveitei para montar lá, treinar, fora de casa, portanto é ver como um treino, e efetivamente preparar mais, fazer mais treinos fora de casa antes de ir a concursos, porque depois claro que os concursos têm toda aquela pressão de às X horas tens que entrar e tudo mais, e portanto é sempre mais complicado gerir, e é aquela coisa que entras, fazes a prova, correu bem, correu, não correu, não correu, e assim, se for um treino é melhor, a pessoa pode errar, pode tentar outra vez. Acho que é isso que me falta mais, treinar e saltar mais. Portanto, é esse o plano e está tudo bem. Vou então untar mais uma vez aqui o cabeção de couro da Atlanta.
na esperança que depois dê para recuperá-lo. Coitadinho. Nós, é sempre assim, não é? Tipo, só nos lembramos destas coisas quando depois já deu a asneira, não é? Que é o caso. Eu, pelo menos, é o caso. Eu, por acaso, até sou uma pessoa bastante cuidadosa com o meu material, mas aconteceu, portanto, acho que ainda vou a tempo. Acho que isto deve dar para arranjar, para cozer. Tenho que ir para o sapateiro, mas pronto. Anyway, ele para já também não é necessário, portanto, está tudo bem. E é isso. Vemos no próximo vídeo. Tchau! Empty hearts and neon lights.